Essas uniões chegam de confiança, ok. Então não vou apanhar até também. Vou cortar o. Você tá fazendo aqui, né, galera? Não gostei, não gostei do que você tá fazendo aqui. Então, bom, galera, a partida já começou. Você vai que tá, meu Deus do céu. Começou justo o jogo. Tá bem lindo, bem no topo. Ali que eu me lasco. Tipo, adianta nem sofrer tanto. Isso aí, agora. Até eu tá focado mesmo, cara. É de fechar uma foto. Não adianta, fera. Eu não entro. Deixa eu ficar parado, galera. Foi isso. Chega raspou, não tem, cara, não tem. Agora vamos passar pra partida, boa, galera. Então, galera, meio que a partida começou, então bora. Não tem nem de entrar, essa funciona aqui é vaza. Vai saber então, só vou ter a porta. Já vou para outro lugar. Anta, cadáver, vocês, galera. Então, tentou entrar no box que tá bom, né? Vou dar um minutinho pra fazer isso lá, porque se você ficar campeando, eu juro que eu vou sair do céu e vou acabar com esse vídeo. Vou dar um minutinho, vai lá. Vai apostar quanto? Esse fosse só errar, hein? E agora o PC tá exposto, que raiva. Bem no lugar certinho, eu falei. Eu não falei.
Eu não falei pra você tá exposto. Eu falei, não falei. Só vai arrancar errando, né? Não tô nada rápido. Ah, meu marido. Tem só dois, os dois cães de vez. Ah, não. Então foi. Vou treinar aqui porque a fera tá campeando pra cima. Então foi isso. Beijo, tchau. Tchau, tchau.